Estou a pintar esta pintura do Eddie Ossia. Esta já fiz 7 pinturas para ele, esta é a 8ª. É de um campeonato inglês de Young Talent Cup, é o nome de inglês. Já fiz 7 pinturas para ele, esta é a 8ª. Só estou a terminar bocadinhos aqui e ali, estou ao mesmo tempo a ouvir música de fados.